Uma dublagem Odilfono Brasil, Sociedade Anônima, São Paulo. Colégio de Wingate, estacionamento para alunos. Alguém roubou minhas meias de lã. Sanfona, foi você que pegou, não é? Ah, mola, rapaz. Arthur Beaumont, você tem mais influência por aqui. Quer dizer para seus amigos devolverem minhas meias de lã? Meias de lã? Do que está falando, Kingswood? Sei que faz isso de propósito só para eu chegar atrasado e ficar no banco. E você, Friedhauser? Que tem eu? Idiota. Está bem. Está bem o que está vendo por aqui. Todas as sextas à tarde eles roubam minhas meias, senhor mesmo, para que eu fique no banco. Minha mãe picotou aquelas meias e teve que se recuperar da alergia. Ele é um OTL, senhor Mason. E o que é isso? Ok. Ah. Tá. De lado. Muito bem, devolvo umas meias dele. Estão aqui. Senhor Mason, obrigado. Esta turma não respeita nada. Olhe só o cigarro. Chega, Kingswood. Já tem as meias. Está bem, Vini, eu jogo o cigarro. Wilson, acabei de chegar de uma reunião do conselho. Você não está indo bem em nenhuma matéria. O que há? Muitas garotas? Ah, ele é um rapaz direito, deixou de andar com garotas há muito tempo. Ou foi o contrário? O que há então, barcos de corrida? Faz bem à saúde, é uma higiene mental. Rapaz, já notou que só faltam 3 semanas para a formatura? Ora, há muito tempo ainda, eu conseguirei, senhor Mason. Condado de Wingate, Associação de Lanchas. Venha, querida. Costumava andar mais depressa. Ah, não gaste sua saliva. Quem é a princesa no carro de Wilson? É? Coisa linda, não é? Hollywood não sabe o que está perdendo. O que você sabe sobre ela? Nada, querida. Só um grande interesse. É amiga de Wilson. Por que vocês, garotas, não são assim, limpas e femininas? Barcos, aproximem-se da linha de partida! Bernadine, Bernadine, you're a little bit like every girl I've ever seen. As the glorious moon sinks in the west, we'll come home to the planet we love best. And I'll dream dreams of Bernadine. We'll dream dreams of Bernadine. We'll dream dreams of Bernadine.